puxada com o triângulo. Exercício para a parte do meio e um pouco lateral aqui de baixo das suas costas. Pegou o triângulo, você vai puxar ele aqui no seu peito e na hora de puxar, você vai abrir o seu peito. Você não vai jogar aqui, ó, para frente suas costas. Abre o peito, apertando bem as suas dorsais.